Nos vemos back más de Joven Positivo. No se guardaba, like nos sigue, arriba tú en nuestro Facebook page, con tu Joven Positivo TV y también Corsouting Joven Positivo. O nos vemos back, que el tópico es interesante aquí. Bye, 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 bye. Bye, bye, bye. Capsalon Vilmain. Tanto para straight, pinta e penha boca bem para uma ocasião especial. Capsalon Vilmain está querendo na Roy Santo, na caminha para a casa grande. Vou também que cambia para um new look. Capsalon Vilmain, mi Capsalon y pronto Divo Tambe. Te agradezco a todos que pasen con nosotros. Ahora que nos vamos a conversar, de manera que nos vamos a hablar de un tópico muy interesante que Abo también me escucha para que nos más tocante el tema. Aquí nos vamos a conversar con Miner Vanderey, nos vamos a conversar sobre el tópico que era en el corazón. Era en el corazón. Miner, buen minuto con nosotros. Danke, danke. Un placer que nos puedan venir en un programa para nos vamos a conversar sobre un tópico muy interesante para que nos generamos más dicho. Sí, verdad. Pensé que comienzo de muy buena guerra en el corso. Si vos miras con nosotros escribieron, nos da un vraagteken, un uitroepteken. Para sombra, nos vamos a ver saco, hop y en el aviso ahora de guerra en el corso, dat in guerra en el corso. Y otro de nada aviso, sí, dat in guerra en el corso. Para nos forclara el asunto es, nos a pensa, nos trae un werkgroep y nos a pensa pone 70 años de fin de guerra como una exposición, camina nos da así claro, kiko a pasa durante 5 años con guerra estaba tan a corazón de guerra tan a mundo, Segunda Guerra Mundial. Anto nos a start en exposición na 2 de mayo, anto nos ex reina princesa Beatriz estaba haciendo bon para mí, Nicosho, especialmente para hacer apertura. Y nos hacía rondeiding con él y seriamente estaba asombrado de lo cual nos ha colectado. Hopi costan puta de nos mes, cuando estaba a colectar acaba. Manera me avisaba, mi mes está bezig 22 años para me informar gente, pero en un grupo chiquito, así, en timbiar en Corán, timbiar en televisión, Kiko estaba a guerra en Nicosho. Pero con esta exposición aquí, no se hace accesible para todo el mundo para Binwak. No se hace gratis, para sombra no se hace, que todo el mundo tiene el derecho de Binwak, entonces no tiene el derecho de pagar para Binwak. Entonces, tenga, es visita en Anta, muy bien, y está dando una buena impresión con la guerra a pasar, o con la gente a pasar en el corazón. No se pone el aspecto de gente principal. Y de ese, no solamente es ciudadano, pero también un capítulo que opende, puede ser alubida o puede ser en no sabe mes de está es soldado en Yucosó, con maestra de renta servicio o guerra a comisar, con no se llama Schutter. Y con Hopi trabajo, no se me haya papi con más Hopi Schutter, que está en la vida ainda. Nos tiene en nuestro museo una lista que turna potreta que está en la vida ainda, ongeveer un 100, algo más que 100 está en la vida. Helaas, hope de nanta gente grande, pero bota que da surprise con vivo en la nanta, cuánto nan historia está con a conta nos, con nos por a usa, verder, pa sombra, esta pa nos generación y pa después otra generación toma over lo cual nan a maak mei. E pida di historia e di Segunda Guerra Mundial que a pasa na corso, no ti mahti bai perdi. Y que exposición aquí nos hace un stap de dirección ahí para papias o entender foral de grande nanco a paso de la guerra, así nos por pase over, manera un tiki mita papi con manera o aquí, que en nanco ta mira y escucha vos un programa, también por pisa, costa interesante, e ore amelo pisa val bien exposición, nos nota que da abrir. Na Cursão Museum constant, nossa exposição acaba dia 12 de julho,
Pero nós temos um hobby plan sim para por de alguma maneira para coleção que nós temos que não somente na artefacto não, mas a coleção de história que nós temos está queda depois de dia 12. Sim, vamos ver que o hobby trabalho agora em cada para bem a poder apresentar a exposição aqui não está trabalho de para luna dois não ano quanto ano está por abusam por tu matura coisa aqui para poder apresentar na público. Se você vai tomar todo esforço na maneira que a mitad está desde o começo está foi em 93 mita beija foral é ano passado, desde ano passado, tava tati um hobby celebração nang de 70 anos, tati um D-Day, caminda amabai com a fundação, nós vai representar Corso na D-Day, para motivo que D-Day tati um tema com Corso, para motivo de exeta, que é gasolina que nós traga, abai Inglaterra, para nam preparar, para nam bobai hasi invasão na França, riba 6 de junho de 1944. Amahanya é tão bom coisa para nos representar Corsau também e nós fazemos um mais bom papel e curando da Corsau a publicar e resto que nós fazemos, até que nós põe um portrait caminho da nós põe um flor especial fora Corsau para grafar com o resultado com a perna vida, mais com 9 mil, que está dirá aí não. E assim nós vai mais de exposição em 2004. Cinco anos atrás estava em um outro grupo que está bezig também na Europa, também está em outro costa de 70 anos, que está senhora Michelle Russell Capriles, com seu colega na Abai, com um grupo de escola, International School na Abai na diferente de concentratiekamp na e mira e horror na kutin ku ta meta 70 anos passado e concentratiekamp na acaba na 1945 e tempo e 1944 te promenan na apresentação de um book ku historiador militar a escribir senhor Jos Rosenberg nossa topa ku outro senhora Capriles Russell Capriles ku ami ando nossa bisa nós mis get together. E penso aqui que nós também fazemos aquela celebração de 70 anos de fim de guerra na Holanda e no mesmo momento na Kosovo, então nós estamos da parte de Holanda. E nós trazemos, desde o tempo, quase 10 lunas, non-stop, para nós poder falar que isso aqui. Mas, em princípio, nós estamos hobby mais largo, mas eu tenho a saber com a senhora Capriles, até mais para mim, ela faz uma exposição de Ana Frank, que estava mais interessante. Então, eu também, como um grande hobby, eu hobby mais hobby com mim, que está muito interessado em si. Então, ela está um workhorse enormemente. Por sombra, mas quero que a minha potra duro, mas trabalhando com ele, eu não posso nem parar dentro da sombra, ela puxa-nos bom para nós poder com uma exposição fantástica aqui. Não. E também, vooral, com nós a forma uma comissão, um workgroup, que está assim tanto bom com nós a situação riba nos mês. Então, o bem é que assombrar, como nós que amateur, por a bem com a expressão de completo, de neto. E quanto é importante para nós de coração saber o que passa dentro do tempo aqui de Segunda Guerra Mundial? É importante dizer de que susto gente a passa para dizer que saber que é susto tá. Ao em dia nós está acostumado com tudo e coisas nem moderno com tudo normal. Bobo bisa de tempo de guerra não estava da biba na vida, anto de repente isso aí a cambia. Não é liberdade com não estava da tinha e tempo é normal, é tempo é de repente a cambia por motivo de segurança que tinha. Tava da tinha um inimigo que era destruir, em feita era refinaria, pero e não nos guardes e era destruir tudo os cidadãos de Kosovo também. Dus é peligro estava da tei, pensei, hobby militar não abini já foi também, prome abini inglês, holandês não da tei caba, ora inglês estava aí, mas hobby americano não abini, então pensei, eigenlijk a tuma e isla over para a segurança e não estava da tur caminha rond Kosovo não da tá para proteger. E refinaria, para a refinaria para nós é sumamente importante para nós seguir
combatir o inimigo, mas também para sorrir que o inimigo não vem com o show e via de nosso país poder entrar, então vai ter esse coisa malo, desnos bula com o show e outra. Então, diz uma coisa comida bisa. É que está com o abini com o submarino e na reparar com nossa defesa, está de bom aí, com o show mesmo, não por assim muito coisa, na purba, sim. Na baixa 8 balas pisar riba nos tanque na Bulbai. Foi de resto, é um costa quase que estava seriamente perfeito se torpedar roupa de tanqueiro não. Hasta na torpedar barco que era americano, que estava da USS Erie, que também um parte da nossa história com sério e guerra tatá. E se Bulbai Papia e Renan não com a passa de atende e tiro não com. E caiu na Ahasi, e militar na Kuta Movi, e avião na Kuta Bula, que me está repetindo quase com Nanta Bisa, que a noite Nanta tende 10 aviões da Bula na cabeça, que custa sacudir, não sabe o que vai passar, se reina Nanta vai, não está vai esconder, vai na cama, por sombra, e se não vai, Nanta Biba de escuridão para de anha, por sombra, se estava de ordem, de a noite, tu costumas estar escuro, Nanta chama que blackout, para é jovem não de ao em dia por sa passar o com sorte costa aqui nota bem só sobre mas então para evitar é tão hobby difícil para bobisa só com nota tingueira mas sendo para bobisa rond mundo tingueira então rond mundo ting hein não com nota em casa com na muri 5 da de nodi o único coisa que a mim hope bem me advisa em verdade só com notingueira mas para começar tolerar outro aceitar outro e por babiba com outro e respeitar então assim é por trabalhar junto e sempre vai uma mira com show com tudo nacionalidade não diferente nossa traga maneira Estados Unidos chiquito junto não tá importar que color botin que nacionalidade botin que religião botin tu rende também te trago outro e sei nós tine basta bom ainda para também tá muito mais melhor então nós miste by back e sei by respeitar tolerar outro dus e história caminha nossa heri perde e sei nós a ganhe é igual do de nossa uni por isso a mostra de tempo guerra que é por ribos um mês por sombra agora bom rolando nota tem mais para ajuda e alemana invadiu Holanda que men nossa queda riba nos mês. Então nós a começa senti e senti de nos mês por, pero e nos mês por não me sei que na palavra só. E nos mês por mestre baiwa com nos por a ciele. E mais mio, então foral com nos que tá junto. Não nos amiso. Ou seja, com des por chegar na país e a mita querer coxau tenha e tem e oportunidade tão fantástico e se você sabe a história, você pode direita o futuro. É parte de como por exemplo do Bisa Corso a escapa of não só tem segurança, hobby bom, não só tem pessoa não que pora proteger nos países, assim é bom que o Bisa Corso a escapa de hobby costa não que toque pora passa, que pora vai rober. Se e alemanã por adrenta coxau, tuma coxau over, mite querer venir com a mim, nós estamos sentindo papi na alemanha, porque, by way of speaking, diz sistema de bisa. Não, é na que, naturalmente, começo estava a roupa pisar com a persona, o dictador grande, que está Hitler, estava a que a refinaria não pode distribuir, por isso é só com coxau e Aruba. Estava a mandar zeta com petróleo, com tudo que custa, para o aliado, com quase 80% para 90% de tudo zeta para o aliado, a bini de nós, isso. Eu imaginava uma Europa assim grande, entre Kosovo e Aruba, quase Montamira, com todos os dois islas a zero, para a guerra por seguir, para o aliado para combater o inimigo grande. Usados a importância de estar para o inimigo, para destruir. Mas depois, dois anos depois, que o ataque começou na Kosovo com Aruba, na ano 42, estava duidelijk que não estava para destruir a refinaria, mas
Pero nanta wat ik hier bij stop e toevoer en aanvoer die is zitten. Pero mantener e in de refinerie nang. En teore na is dat een tikje straanjo. Pero historia abisa ku nanta wat in feite sigur ku corso yaruba lo capitulat ambe. Mes ku hulanda mestra capitulat pa sombra. Si hulanda no capitulat e alemana lo bombardia Amsterdam, lo bombardia Utrecht, et cetera. Manier na si ku Rotterdam. E bonoke sei. E pero corso a mantener su mes, no estaba tin nos defensa hopi bon, nos isla tam eta un isla ku pora defender su mes bon, un haf ku ta tepa ding. Dus e ore e alemana no hanya chance ku nos. Ta unico cos ku nan ahasi, eta pasi un minor, pero eta serio si, ku ta torpida e tankero nan ku ta bin ibai. Antosina mes, na no logra mucho bon, ba sombra e avion nang tabata ting nang bom nang po vashe di awa ora nang tas singela blow by tabata ting su kayonan riba kantu kusi na mira un periscop na bula riba nang bas varios bia e su un kus batterei na kentiang ta ambi tabata prepara so ti costa anche ku astroba e plan di attacche pa pone kosho bira lam na si opi kosi per nang no pora kibranos nosa mantene. Anto, ora chi cu vado visto cu è persona che abbia bio, questo è indifferente, è persona di corso mi escu, cu tabo da te presente, è persona che ti tiene cu a fare sede e che era a chi, o vado visto tu ora sobi vivi. Sì, noi stiamo nel nostro museo un lista, cu tu è vittima cu a perna ambida durante la guerra, e vado visto poi bandiera corso, cu tabo te una bandiera di Olanda, però non tabo da sei arriva e tankero nang tabata ting hen nang riba un barco ku bisa crucero ku yama Simon Bolivar ku tambe a subi riba un mina aleman zinc ku hopi perida di hopi Yugoslav e otro pasero nang tatin un par di solda di Kosovo ku apera nang bila din sistema militar ki apasa dus nos a perde toch basta hende pa esse in nos Atlanta of dus met de bisa nos in en aan die Atlanta un statua na un monumento bo bisa na Waihat camina turi number nan ta para riba turi number nan menos 37 number pa sombra e historia do como bisa cava Jos Rosenberg abin find out in su busca pa cuta falta 37 number nos que comisión aqui nan junto cu governo di Kosovo, sicuro con l'aiutanza di ministro Ashes, che stava sommamente trasti il plan, per noi può cambiare il plan, ci pone il nome non che falta a seca. Anto, e se è pronto, può stare bene, non sa che dia non sono stati insieme, però è stato in alcun simon, e poi ci sono stati clare, e noi stiamo ponendo il culturo rispetto, noi stiamo chiedendo il bio non, pone il nuovo cammino a voi che siete in tutti i nomi non, con tutti i vittime non, con accai, deorante de tembigera na Kosovo popisa. Agora que a maneira minha sabia diferente, gente também que mantém gente em Gandhi, a mais informação, então me que era que nós me sentimos orgulhoso de ainda não cutar a ajuda no nosso país, a tabata e o de ser ruim não a servir no nosso país. Já, é verdade, pode visa turena né para começar com a bini fodi a fo. Bisa e americano nang bo bisa nang abina gran escala pero prometa bat ingles nang bo mesmo nena nanta bina un país ku nano conoce nanta bin de un temperatura ku nano conoce fra l'americano nang akeda hopi largo na mestra pasta mes anna ko show pa sombra nan defensa tabat de jebon e dus ding na sistema militar nanta si nan defensa per nanta defensa so tin otro costo anche una mestasi e lo qual ma bin sai anya sa com militar nan a meng nan mes bon den e comunidad yuda comunidad ku lo qual nan sa e pa passa e tempo mas normal ku ta posibel dus e cos ku nan binte e ki nan e despues la ga cosa safe ya bo poyama na hero in verdad e nós estamos a ver se de nós escutar mais 3.000 jonkoman tempo já durante o serviço militar e na há um trabalho tremendo corre bom tá hoje não que não tem nenhum training
promen ku kosti militar hope je hen nan tabatin se un job dat in na school of ta kiko da nan mestra drente militare dienst nan award di train door di in nan militar nan holandes ku da corps mariniers in award bong di train in nan tabata bong soldat hope confiabel e nan pora traha turtrobo ku na mestasi pa defender nos isla hope je trobo nan ta pa waxi inimigo nan podrenta Libanon, costa e costa nem. E não assim um trabalho tremendo. Não família, não para baiwak, não para bisa. Tá meu papa tá tei, meu abuelo tá tei. Então pode ser um dia meu bisabuelo tava tá tei. Já não me está seguro que você tem mais uma pergunta, mas como é que nós vamos para a gente ler, nós vamos ver mais informação tocante o tema aqui. Agora nós vamos ver como é que é bem possível. Que é onde conosco. Chapa bien. Cap Salon Vilmain. Tanto pa straight, pinta e penha boca bem pa uma ocasião especial. Cap Salon Vilmain ta queda na Roy Santo, na e caminha pa baicas grande. Botambe que cambia pa um new look. Cap Salon Vilmain. Mi Cap Salon e pronto di botambe. Terwijl dan je pas ziet, soms de aparte werk die eigenlijk bieden te zien, life continues, want dan is de aparte die. Sí, geratei, pero como para mí, vida social, vida de tu día, te sigue gewoon, pero es gewoon, no te gewoon. Dende mi gera, botado ta mira, con escarcidad y comida, taba ta tei, y mes ahora me estaba así, mi dira nan pa no quedo con hambre. Y francamente, con eso, así, opi bon, Pas omra hoop je een ankusadi plantamento, a komisa planta mas, in dat betekent hoop je verdura, ko fruta, ko nos mes por asi, a kerato je meneer poponi un shot ko nos asi mas o menos, en naturalmente nos dat in cabrito, piscadota dat in hoop je mas piscade in la man, dat kere ko tien a woki, dus konko parabin nos dat dat in comina si, pero dat in certo costa anko no abini mas veja fo, pas omra hoop je barco nan a, nan dat betekent durf die bin kosau mas, pa motivo je submarino nan, e sunko a purva, timbiana te vola torpeda, ko perida di material, pero vooral perida di hende. Dus jore escarsidad, mi te nom un voorbeeld di zeta douche, ko nos jo kosau gusta kushenade zeta douche. Not about a tine mes, zeta douche por me lote ko tabin da despe o gera kaba, na 45 e por me lote abini, ante jore hende nan akumisa e bida abini kumino so normala trobi. Pari otra cosa que no estaba tan normal, aunque no estuviese vida normal, diario, estaba así, si vos querés mandar una carta para vos, gente, la carta no estaba solamente militar, no te controla, la carta, va que está bon, y después si está mis de censurarle, vos no te añade, mes costa pasa con curando. Aquí no me mira un parte de un amigo, mira que era de años 42, para mí no traje un artículo que es de censura, op je biata militair dan, abisan dan no ke sei pa sombra aleman dan, een inimigo po huza e artikule pa infiltrade in Kosovo. Dus dat abata hopi voorzichtig, pero et abata bira diario. Pero ke compagnia dan negocia dat abata draai normal si? Negocia dan maniera tu costa abata draai, pero dan dat draai conforme e situation. Bogom mene, dus nos dat in e libertà naturalmente di hasi compras, però lo boha in shortis, so not abata tin tur cos. Mita, per esempio, jabon,
na dat moment gewoon lo acaba, per dat betekent een andere gewoon die meeste usa, maar komendeert dat betekent een gewoon die wenen dat usa palabra paña, dus per dat meeste usa een andere gewoon palabra paña, etc. Dus in een aantal adaptana mes, pa ebide diario bij boord, body circumstantie kutina en die e. Dat betekent, en nota wat dat hopi difícil, per en nota wat dat fácil, bo meester adaptamo mes dat bo sistema. E pensei, ora che era acaba, con tutto questo, andrei normale, ho pieno contento, back, perché mi sono detto, come mi sta, e in quel momento potrei realizzare, con fervelo, che era eigenlijk da, con tutta la turbo, libertà, e ora che era acaba, potrei riparare, potrei avere libertà, back. E tu sei un mensaje, eigenlijk, no, hunga con libertà, da in maniera che ti ingera, per sombra, per non tollerare, e sa che, perché, buon mening, eccetera, e ora è libertà, vai. Maar soms hebben we perden libertad, maar we gaan je back en ora noemen we dat. Maar in no mesa ta, como we se perder por me, papa en sa. We hebben de historie também, maar in onze taak, aqui não. We hebben soorten kosten in onze sociedade, maar we hebben ook gewoon gewoon normal. Maar we hebben mesa ta consciente, si, com libertad, nota zomaar te bem, we hebben niet trapen. Agora, para mim, quando você vai da black room, mire, não é mesmo? Já, nós temos uma donkere kamer, e não tão donkere kamer. É uma kamer que nós está assim donker, assim escuro, e tem papimento, nós temos blackout. A mãe quer sempre blackout em inglês, mas na papimento escrevi, é topo mais duche. Tem tempo que era, alemã não é estranho, que agora não tem a mão à noite, não tem a cochão, com a rua. Assim é tanto com luz, que tu caminha com não por bicho, nós podemos pôr nos caiões, nós saímos, sabe preciso onde tu costa. Ora, é informação abina clara, o governador ordenar que a noite não tem mais de sendo luz, mas se tapa toda a luz, não, de auto também, com o panha ou pinta não preto, com somente strepe, não mais diga com cigarria, porque assim é medida, tá, assim é escutar, abissam, é medida de cigarria, ribelampi dan de auto. E caso não, não está tem mais de ter lampi não escarpe mais, também está bem boi bela. Toda ventana está agora tapar para a luz não sair com o panha preto. Então, o qual, nós comissionamos assim, na série fantasticamente, não a imitar um câmbio de vida, que é bela não riba de. Então, agora pode ter um pouco, mira, com a gente a biba de escuridade. Então, nós porra assim é realidade é papapia correndo com a paz de escuridade com a bicha tá mescos. Não tem nada de bicha na raia real ora na mira e câmbio para sombra era 70 anos back com na biba de bicha chega de anos 42 de fim de anos 44 de escuridade. Deixa não, lá vamos para o que tem parte de blackout. Zoals je zegt, het panje preto. En dan wordt het meer heel duidelijk. Kom, wordt het meer wak akkiraat, wordt het meer in kamer, wordt het meer in belen. En dan is het een beetje imaginabel met een kamer, wat het in tempo is. Kun je met de biba veel tempo met zolen te baan, met zolen te baan trempen. En dan wordt het zolen subi, dan wordt het die macht die in nieuw luz scherp is, wordt het in een tikje luz. Tal qual é bela não te representar, lampi não te representar, é bela não, assim é tabatata. Então, é panha preto não, tu caminha, bota raia não, aqui não está, mas bota em maneira, hasta espil não, por refletir a luz, tá pondo em panha preto riba não. E não muito mais imaginar, não está é susto para escuridade só, pero é hecho tá, que bota tem escuridade, então, ronti bota, avião tá bula, tem tank tá passa, tem militar tá passa, tu dice in sirena mesta zona passo sina mira un periscope di un submarino turcosta bira panico e si poteva biba den oscuridade in maniera e signor un signora di 93 anni visa e tava un susto enormemente un ansia un sintima chamalo mes anto ora e cose caba e ta maniera un libertà tabini dus in amut però nantata di mister ma sombra si bola ga luz passa un tiki asini. Wat heb je hier bij de politie of wat aan je militair te bin batten hebben poorten en met een keer een londen papje maakt je plaatsen netjes even zo'n bosak om die maag die asie zijn. En toen het tempo een aantal jaren is hij blackout. Nós vamos foi a nossa mira um par de coisas mais que tem aqui na museu de coisas. Uma pergunta assim, não tá para tu coisa na preto, pero
Dicon, sata noche yo vivía e parte di con tanta da bombardia e paese na off what we sa ku me hinta tambe e sa ki tava da possibile ku pa bom por acá. E que blackout ma tanto pa noche pa sombra, ya non stava da tin luz din cast e ento si bota riba la man, ento bota din scuridad, ento bota mira na un país ku ta yen luz, bo po dirigi bo kayonan, bo po dirigi bo barco riba e luz tan bo sa un ko sauta. Als ik zo de blackout zo mens compleet bon saun neta. Bon saun te ore etabira pa e inimigo mas difícil pa na pohasi un avance of un ataque riba coso. E seita e miden medida na militar con a tuma pa hasi e blackout aqui. In feite na Europa tambe na hasi eran diferentes ciudad tan pa sombra avionan da batabula busca e ciudad via e luz dan gut ascende. Então na Holanda tam of na Europa tambe na hasi blackout. En toen broer e avion dan die nazi dan van een bom dan van een sauna dan miste binnen een bom dan kijk dus best hoop ik ook dat cambia ku radar ki kost nee per den comienzo di guerra botin di bin ku iniciativa mesora pa broer e enemigo pa bono abira vittima di gere ta hoe kun so ben in pratica min tin musica bodu bisa tin television so vida tava da sigi ma se quanto costa bodu passa. No, ja, se é música, seguro, é televisão, não dá até tempo. E isso aí está disso para ganhar uma entrevista de um único a passa de acampamento. Música está tá sumamente belangrijk. E sei quase também tudo o que queira com uma nanta começar a trazer música. Se não pode comprar guitarra, bom, tá, mira, aqui na nanta enfeti, nanta trazer guitarra, nanta na raspa, na maraca, nas costas. Ja, e tem um que tem um bom disco, aqui na tem um disco Hopi Bio. Die onder andere Edgar Palm, Bosa, als je een disco aan de taal, maar je hoopt dan een tas die je dat een disco bij jou, zie ik kijk dat ik er mis hoor, dus dan dat dat toch een het ook een disco nee, maar muziek dat wat zo'n moment is belangrijk. Ik dat wat in handen kunt dat wat het raar mis muziek, cantando kost dan die tempi gera, en toen dan dat wat kanta kost echt, la gabo tende un pida un beki. Con e bida ta na corso e sonido ta sonido real di tempo e radio ta bata importante pote mira un radio a ia banda e ta bata importante pa tende information ku ta bini fuori cubierno pode ser governador pero tambe de vez en quando reina di tempo e ku ta bata reina Wilhelmina ta bata hanya chance fuori cammin de ta na London. Po passa information pa papje kusu ciudadano nang pa no give up nosta bai combati e inimigo maske nosta bati a worki pero no give up sigi bai dor i ene nan vooral na Europa e holandes na Europa a passa dings qual mache pisames macho piende innocente amuri ja ku pabu bisa no give up ta facile pe bohasiele lo ta hopi difficile. Pero non ha sopravvivuto, quindi non ha chiesto anche più di gente a muri. Nel fin di guerra in Olanda, c'era un winter di Hamburg, c'era un winter più frio, non c'era più comida, c'era più tanto gente a muri dopo di essere. E c'era più gente che era lì, però c'era gente che era nel nostro reino, che era libera, che era bida taba ta hopi mas mio kunang e ta den ireno tanto hende ne amuri pero kosho a mustra pa manda seng pa manda material a kinang mita para na un trabau ku hende nang a hasi brei werk nan te amele sorry kumi no tempo la pa pimento pe pero ta nan taba ta brei shal nang vest nang asa sapatu e manda ture brei werk hulanda pa e ciudadano nang nos compañero nang compreendeu lá não te senti muito hopi frio não tá me manda hopi sem para comprar combustível com depois na amanda via de avião na manda comida ongeveer em fim de abril comissamente meio tava tendo dois aparições hopi grande para isso não anco tava da sofrer hambur se queira aí um ticket de come coxo a mostra com nossa um uni com e holandês tá nossa uni un reino e un famiglia un pueblo pa ora in parte di un pueblo ta soffri e altra parte ta aiuta a chi non ha trovi coso ha si un buon massimo buon trovo dus è sumamente importante pa nan
no lúbida of hasta haya sa e historia di nos kiko nos como cosho e sempre vai me te mencionar nos isa hermana Aruba dame kutame hasi macho pitrabo pa yuda kaba ke gera anto dor di ese e gera acaba hopi mas lie e zeta kunang a producir si na no hasiele sigur e gera a dura mas largo tiene bisa sigur un año manto mas largo anto ore ding un año mas million hende lo amuri dor di ese nos esfuerzo na no cosa e ruba nos a has e gera mas cortico menos hende amuri mas lie e libertata bimbek. Nós vamos existindo um tique de cantiga, agora nós vamos de outra parte. Nós vamos ter um tique de música de tempo. Salon Vilmain. Tanto pa straight, pinta e penha boca bem pa un ocasión special. Cap Salon Vilmain ta queda na Roy Santo, na e caminha pa bai cas grande. Botambe que cambia pa un new look? Cap Salon Vilmain. Mi Cap Salon e pronto di botambe. Chapa bien. Tribienda, nós vamos seguir com a Ron Leiden hoje, com a nossa parte militar e mineira bandeirita, quando nós somos de Sagdam. Sim, aqui na Santa Mira, para começar, é um submarino que se nos abre adiante, que é mais perigoso para o tanqueiro, que drena com crudo, com Venezuela, ou gasolina, salibaia fora para o aliado na Inglaterra. Nós estamos drumi adiante nas costas e com esse submarino estamos drumi a boa água. Está solamente a pipa que está mirando, que está chamado periscope, não está mirando, mas nós estamos tendo um pouco de outkijk. Riba nas costas, militar não estamos a wake. Se nós miramos um periscope, mais hora, tour e batalhão que nós temos também de ação. Nós estamos tendo cães baterias com o caio, nós estamos tendo blow bike com o caio, nós estamos tendo bull bike com o caio. Então, a turina está começando a preparar. E nós estamos em avião com uma bomba. Aqui nós temos uma bomba de treino que nós estamos usando para usar o submarino. Para usar a bula sobre o submarino, nós estamos baixando a bomba. Agora chega a água, nós temos a bula. O problema é que nós temos uma água mais de um mês. Então, ela não está lá. Agora, quando nós temos o peligro também na direção, nós estamos para o fundo e a bomba não chega e nós escapa para voltar depois. Por resto, aqui não também vou mirar alguma coisa que nós temos de militar e peixe e piloto também da bici. Vou mirar um bote de Coca-Cola, vou mirar um par mais. Esse aí está um bote de Coca-Cola com a Aya 42 militar na Ambinco. Militar também da bici e helm específico na Ancestra Militar Americano. Depois, a Bini também com um veldfles e. Só te costa aqui, está echt kort op Mira. E na plaatje que op Mira net moet trazen, está onde o submarino não abin. E pro meio-dia, que o show arranha su mês, vou pôr bicha dengueira. Eigenlijk oficialmente de dezembro 40, mas februari 42, e pro meio ataque não de torpedo a passa net de lante nos haf, que na bora tanqueiro que chama Rafaela, e na Aruba. Mesmo um tipo de submarino também a torpedar diferente barco, como você vê,
gente na vida consciente que quer a comissar. Então, é peligro que ancha a comissar. De que era de parte de militar que me serve e parte de army também e auto na chip não com não tá não tá para usar não só que parte de arma de senso man e ban para mim a cultura coisa combin como se assim aí tu é material lá aqui hope de material não tá material não hope bio não se aí não de hen não cutava da ting não ding não verzameling maneira hen não de VKC. Dan zijn je via een paar die armen aan. Andere armen aan de armen kunnen wat dat in expositie kaba. Toevallig majorie die afzicht eigenlijk tour doe ik het ook in aan. Er worden hoe ze ding Segunda Guerra Mundial. En nog te content ook nog steen aan. Valt de aasta. Sorry, ik klok in aan. Maar ik ben net het ook aan. De armen aan die militair aan hoe ze is zo'n ook in aan. Americano na ahusa es e grande que asa su bayonet com este para riba es un americano anta ahusa e chiquito na anta amico na pistol con anta batatina banda e parte a bo a wordo hope bien usado di e militar na holandês na anta batatina sa aqui o ta mira e helm ta amico ta diferente que helm a banda cu ta e helm holandês cu skuter na anta bisti pues sei que ta bat helm cu ta tina co show hope di na pues skuter na haya na hoop je in het punt raam, kijk hoe is kop dan daar, voor ze kaas horen wat dat ding mondi, en toen eigenlijk dan kan men mondi naar Europa, naar mondi die kosau, kun je voor traga een buraco schoonen ding. Amita keren kun je naar kosau, kun je bij keer is kop dan, kijk je traga een buraco, wat dat bente een buraco, is kop er voor, moet je busken een buraco tegenhouden. Dus dat kom, zien dat door, kost het dan. Als je dan daarmee wat meer hoop je huls dan bio, is dat kost dan kun je naar riba dan schieterijn. Militair nam atraha een schietterrein naar Hato, dos die nam eigenlijk om panang avion nam naar Bani West en tot Bani Oost om panang mis bij trein. Nossa bij kana ribe evelte, nossa bij hij een hoopje hulsnee, nossa verzamel nam, pabumira ki type, hoe varios type die kaliber kunang ahusa, kaminen kun nos noting e armenang. Dus eigenlijk nossa hoop spera kun un dia nos pahanya een paar die armenang mas. Que é militar na Antausa. É militar na nos hende, nos cutter na Antausa, mas tanto arma que chama Johnson. É arma mais especial mesmo. Pero turca minda, as tena Holanda, mas vai o baxi, me porranha, uno pe exposição aqui na, me no porranha. Por sombra, não notava da tem uno. E ora nós a começar a nossa exposição, nós a minha sa, lugar que minda na tem museu na Holanda, com City na. E nós estamos bezig com a gente na Ayanam para nós pôr as nossas primeiras exposições que acaba, para nós pôr um de armas que nós soldados a usar. Mas eu sei que não é americano, eu sei que não é bastante holandês, mas é a arma que nós somos mais a usar, que nós estamos orgulhosos também de dizer, que o Johnson, eu sei, nós não temos ainda. Mas eu tenho bom fé que um dia a coleção também é bastante, porque é bom para a gente não saber. Com o tipo de arma não que não estava tendo tempo para defender nossa isla. Nós falamos brevemente um tiki tocante de auto jeep com quando está bem. Isso aqui está jeep, eigenlijk está jeep que não a usa de tempo que era para correr rondo e cochou. Mita que era o jeep mestre Adanha caminho na alagé na base que não estava tendo na Blau Bay. Anto camina ama hiene taba ta den un roi e dor kun ano awari mas kun na la ge drumi den roi era come sa frusa opi normalmente un ene lo bisa na benta tu cose fo ama mira un idee pa ture piesa nan ku mahanya to los pa mi potra un jeep dus ma traha un casco di heru e palu e ma come sa drecha e conserva ture heru ku tin pa kita frus finan ferf dan e pone nan ribe e casco. En poco a poco está bezig die forma un jeep. Poco a poco más pieza, pues un meeting hobby más tanto pieza. E nos pone pieza na seca, mita quiere da después ora tur pieza tei, bota mira un jeep más completo y eta bisa mi po bisa sa que un jeep ku un tempo a core na cosau e eta na cosau ainda. E otro jeep na no tei mas, te sa que non so sa que so a queda.
Minha banda é a Lei Machama Xadanki, Hopi, Exit, ou coisa aqui. Me tem seguro que nós damos uma roupa informação para esse nota aqui, que não me recebem toque para assim na primeira coisa que eu sei. Sim, é um bom sucesso. Laga tu rende bem, wak, bem rostro, bem wak, bem com família. Tu costa em seu borde, para explicar aqui que está. Então, agora vou bem umbiá. Guarda um tempo para isso, mas um dia mais. Até agora, você mira, cada dia um cambio, cada dia tem mais tanto coisa. Que hora está abrindo para a Turena não continuar de bichida? Nós estamos abrindo fora de março, já domingo, de 10h30 para 16h. Tem o horário aí. Já luna, está será. Mas vamos dar um canto, me dá que era. Nós temos um sítio mais, mas agora é parte aqui, oficialmente, clã, para estar buscando para caminhar novo com o Santa Baita, porque não esteja atrás para vir aí mais informação de saga, você está roubando informação de. Fantástico, me está roubando contente com você assim entusiasmar e me está esperando em verdade e mira você está mais pronto possível. Fernando, isso é bem, quero muito conosco. É um prazer estar aqui conosco para nos apresentar a edição de AVE também. Nós que invitamos a mesma hora para outros semanas com Deus que botei a trove para seguir Robin Positivo TV. Mas chama a na Tura Estanco para essa edição de AVE também possível. E nós que agradecemos, Estanco Alagami Lucy Great AVE maneira sempre para o Fadis Barbershop. Fadis Barbershop para AVE também que é de style. Vou passar cerca na Choice Gallery Ribe Caminda de Caracas, Bebe. Mas porque da dance style maneira que você sabe, vou apelar na dance style maneira Welsh, Moonhawk, vou rincar em outro, vou me separar com a Riley e também Fady, mas não rincar o dance style. Não está mi barbershop e agora, não quero de abo também. E também, não aqui na Capsulon Filmai. Capsulon Filmai para toda a dama na luz bonita, para também que da dance style, maneira que você sabe sempre, mas porque da fashion, vou ter que visitar Capsulon Filmai, com um estilo de cabelo único, com um pouco alto para também. E para se você tem cabelo natural também, não está mantendo isso aqui para também. Capsulon Filmai, na caixa de telefone G6, que número de telefone 767-6260. Nosso topo, outro Simão com poder, viu? Tchau.